Show da vida com o melhor público que vocês já tiveram aqui de Barbacena. Preciso dar salve de palmas pra vocês, pra turma aqui de Barbacena, quem veio de fora, quem veio curtir essa festa maravilhosa. O que tem foi muito bacana. Hoje vai ser mais legal essa festa. Tá no jeito? Pode chamar? Então com vocês, Bruno e Barreto!